Estão dizendo que esta é a nevasca do século. Todo o condado de South Park está sendo engolido pela neve e a previsão é que continue assim. Acidentes envolvendo carros e quedas de luz estão sendo relatados por toda a cidade. Querido, que bom que está seguro. Mãe, você viu como está nevando lá fora? Sim, amor, e está piorando. Disseram que vai ser um dia de neve. Vão cancelar as aulas, né? Ainda não... Essa tempestade foi de mal a pior. Estou no lago Stark, que está completamente congelado. Um caminhão-pipa colidiu contra o gelo, deixando vários feridos. Vários feridos? Vão cancelar sim, eu sei que vão. Eric, isso é sério. As coisas estão cada vez piores por aqui, Tom. Não há indícios de que a tempestade vá parar. Com a neve acumulando e as estradas congelando, vamos ter uma noite catastrófica. Meu Deus, vão cancelar as aulas. As aulas já cancelaram. Eric, volta pra cama. Mas eu não preciso dormir, senão vai ter aula. Ninguém disse nada. Vamos descobrir de manhã. Deus, vai. Por favor, que neve com tudo, mais do que nunca. Por favor, Deus, só dessa vez. Não fode. Uau! Há pelo menos 20 mortos, Tom. Também há relatos de córregos e corpos congelados e a tempestade continua. Cancelaram as aulas, cancelaram. Eric, é horrível. As autoridades da cidade alertam que até os socorristas ficarão em casa hoje. As estradas estão bloqueadas, todo o papel higiênico acabou. Mas e as aulas? Parece que estamos no fim dos dias. Todos, por favor, tenham muito cuidado. Tá de sacanagem. E acabaram de informar que as escolas do condado não abrirão. É! Isso! Não vai ter aula! É dia de neve! Não tem aula! Não tem aula! Não tem aula! Tchau, mãe. Eu volto mais tarde. Deixei meu rango pronto. Aonde pensa que vai? Vou sair e brincar com meus amigos. Não é seguro, querido. Mãe, é um dia de neve. É o dia mais mágico para uma criança. Olá, meus amigos, bem-vindos a um monte de asneira. De certeza que é o que vai sair daqui, porque estamos em South Park. O dia de neve aqui em português. Português do Brasil, mas é o que temos, não há mais português nenhum disponível neste jogo. Então vamos jogar em português do Brasil. Este jogo tem montes de palavrões. Vamos ver o que é que nos espera aqui. Vamos ver como é que vai ser. Vamos ver se o YouTube não bloqueia isto tudo. Espero que não, porque eu vou curtir o jogo para caraças e acho que vocês desse lado também. Vamos a isto. Temos de escolher roupas para a nossa personagem. Aqui é o sítio onde criamos a nossa personagem. Snowboard. Tem uma camisola de snowboard, tem camisola de karatê, tem esta de South Park. Se calhar vai com esta de South Park. Ok, pumbas. E agora? Gorro. É preciso... É lá, um capacete de hóquei. Ok, dá para rodar a personagem para vermos. A
Mágico, eu não vou ser mágico, meu. Vou com este balé, não. Vou com este. Vou com os auscultadores. Estão bem ficholas os auscultadores, amiguinhos. Bora. Cabeleira. Não há careca? Não. Porque eu sou meio careca. Olha, há este. Mas podia ir assim com uma cristaça. Ou não? A cristaça não é assim tão grande, pois não. Deixa eu ver. Vai este, meu, vai este, que é para ser mais parecido. Mas também eu não tenho assim o cabelo a tapar, acho eu. Acho eu. Bora lá. Ai, meu Deus. Ah, e aqui escolhes as cores. As cores do cabelo, é? Ah, é o tom de pele. Ah, vermelhinho. Oh sim. Vai assim. Ah, Benfica. Ok, aqui já está. Agora, temos de ir aqui. Temos capas. Ah, eu curto esta vermelha. E agora, caras. E olha lá, uma cicatriz na vista. Ou uma arranhadela. Precisa de óculos? Pois vai precisar de óculos porque está a andar para caraças, meu. Ok, aqui é para equipar qualquer coisa. Esta já estava equipada. Pronto, aqui está concluído. Bora, vamos continuar, amiguinhos. Super mega like! Dia de neve máximo. Cuidado lá fora, querido. E se divirta com seus amigos. Ah, pois vou me divertir, vou. Ah, olá, meu senhor. É o grande mago. Temos muitas batalhas hoje. Ah, por falar nisso, a gente recriou as regras desde a última vez que você jogou porque alguém ficou apelão. Então vai pra escola e fala com o guardião das regras. Ok, há muitas missões hoje. Ok, encontro o guardião das regras. Use L para andar, esquerda e para a direita, girar a câmara. Ok, não faz mais nada para já se não andar. Jesus, ontem à noite caiu tudo. Isto não vou para caraças, que isto é neve aqui que nem as se pode. As regras são simples. Humanos odeiam elfos e elfos odeiam humanos. Agora encontre armas e recursos e vá para o terraço da escola. Anda! Elfos odeiam humanos, humanos odeiam elfos. Encontre recursos e vá para o terraço da escola. Ia passei ali no meio da neve, meu. Ah, não posso estar muito tempo senão congelo-me. O mago disse que papel higiênico vale mais do que ouro agora. Papel higiênico vale mais que ouro. Abrir tesouro. Você pode usar o papel higiênico como se fosse dinheiro. Usa para comprar uma arma. Oh, usa para comprar uma arma. Eu não sou pago para isso. Minhas bolas estão congelando. Ai, no caraças. Use X para pular. Agora arranjo. Saudações, guerreiro. Gostaria de comprar uma bela arma? Claro. Pimbas. Beleza, você tem uma arma agora. Agora destrói o boneco e mostra que você está pronto. Destrói o boneco, nós só estava a dizer que estamos a jogar na PlayStation 5. Pressione o quadrado para atacar, aperte várias vezes quadrado para... Da hora, novato. Use, segure e solte quadrado para executar uma estocada da adaga. Ah, bomba. Dá para descer por aqui? Caraças, dá. E olha lá! Bem feito para ele! Bem feito para ele! Muito bom! Agora vai lá ganhar sua primeira carta de poder!
Vem cá, novato. Tem uma coisa pra você. Cartas de poder? Armas são legais, mas esse jogo também tem cartas. Cada carta é uma habilidade nova. E essa é a sua primeira. Cada carta é uma habilidade nova e esta é a primeira. Os poderes são habilidades especiais que você pode utilizar além das suas armas. Você ganhou o seu primeiro poder agora, mas depois poderá equipar até dois poderes ao mesmo tempo. Desbloqueie novos poderes ao concluir etapas importantes e explorar South Park. Essa carta é sua permissão para peidar. Libera, novato. Para peidar? Pressione L1 para usar a fuga de peido. Mandou bem. Peida para passar desse monte. Peidou bem. Peida para passar esse monte. Belo peido, Milord. Vem para a escola. Encontre de novo no telhado. Belo peido. Eu sei que essa merda não fica caraças. Bem, tá bom? Mas vocês não podem deixar isso afetar seus estudos, tá? Já presumo. Agora. Tá vendo aquelas crianças elfas ali? Pegue todas elas. Lembre-se, humanos odeiam elfos. Humanos odeiam elfos. Tô te vendo. Ai. Uá. Ah, peraí, com caraças, isto tem sangue e tudo. Não sabe se esquivar. Ok, como é que se esquiva? Use o círculo para esquivar. Você entendeu? Beleza! Nossa, bela esquiva! Aí tá você. Isso, pega ele! Ai, ai, ai! Eu sou fofo, você me pegou. Ah, belo golpe! Que beleza, foi ótimo! Você acertou bem na cara, foi incrível! Cuidado com os elfos! Pegue aquele arco, novato! E massacre todos eles! Pegar o arco! Peguei o arco! Mais elfos! Use o arco para acertá-los à distância! Ok. Solto para disparar. Uou! Os humanos estão atacando! Belo acerto! Ah, oh, caraças! Bela mira! Bela seta! Foda-se, vamos sair daqui! Ih, caraças, o que é que ele disse? Ninguém ouviu, pois não. Finalizar seu treinamento. Oh, foram-se embora. Agora parece que vamos finalizar beleza, o nosso pessoal. Treino. Vocês coletaram recursos, ganharam habilidades e já sabem usar as cartas. Chegou a hora do último teste. Ei, você me chamou? E esse aí, vai jogar? Ainda não. Falta o teste final. Beleza, novato. Taca-lhe pau! Quê? Vai, novato! Acaba com esse elfo! Aquele elfo tá na equipe inimiga, pega ele! E ainda tá caindo, segura também! Segura enquanto se move para correr, ah! Caraca, o gajo foi por aqui! Esse gajo peida-se muito! Parece que aquilo machucou. Por que não vem aqui e eu te ensino a se curar? Pegar essa carta vai te dar um totem de cura. Aperte X com o cursor sobre a carta para selecioná-la. Usa o poder de cura e vai ficar novinho em folha. Pressione R1 para posicionar um totem de cura. Quando ele estiver por perto, vai curar você e seus aliados. Fantástico! Por sinal, seus poderes não são ilimitados. Você precisa ficar irritado, causando ou levando dano. Pra ficar mais irritado, senta o pau nos inimigos. Ok, as crianças só podem usar poderes quando estão... As crianças só podem usar poderes quando estão com irritação. O medidor de irritação aumenta quando você sofre ou causa dano. Usar poderes faz o medidor baixar um pouco. Se não puder usar um poder, lute com as suas armas até que o poder esteja novamente carregado. Isso deve te deixar puto, né? Onde é que estão os elfos? Achei você. Ai! Jô!
seguro se você se meter em encrenca. Uau! Morri! Ah! Isso doeu! Eita! Uac! Pela! Fazer uma melhoria. Vou ficar por perto depois da batalha para melhorar seus poderes ou armas. Já tá. Já derrotei todos. Fala com o Jimmy. Essas cartas melhoram suas armas e poderes. Escolhe uma. Hemorragia. Suas adagas causam 12% a mais de dano. Atingir duas vezes o mesmo alvo com arco causa 6. Ok, arco. A área de efeito totalmente. Eu quero este. Hemorragia. Escolheu bem. Tenta usar nessa emboscada. Ai, pegou pesado. Eu tô dodói. Tem dodói. Eu tenho dodói. Quer ver o que mais tem nas cartas? As cartas são aleatórias, mas cá entre nós eu posso embaralhar por um pouco de PH. Experimenta. Seguro, Triângulo pode ter uma nova série de cartas. Olha, novato, nem todas as melhorias são iguais. Para isso tem um sistema de raridade para mostrar o poder delas. Quanto maior a raridade, maior o poder. Cartas muito raras ajudam a descer a porrada nos inimigos. O guardião das regras dita as raridades, mas por um pouco de PH deixa elas mais poderosas. Seguro, Triângulo para promover. E aí está, pode escolher, novato. E novato, deixa abaixo esse lance do PH. Eu também tava de olho nessa. Você tá poderosaço, manda ver, novato. Você tá poderosaço. Eu te pego. Nossa, é um montão de elfos. Eita, Crow. Isso não foi legal. Ai, carvalho! Ai, carvalho! Ai, carvalho! Ei, morri! Pera, tempo! Não é justo o novato ficar sem aliados. Novato, essas crianças também vão ser humanas, beleza? Se você não tiver uma ação completa, se você não tiver uma ação completa de 4 personagens, esses aliados surgirão para ajudar no combate. Eles vão embora assim que a luta terminar. Caso outro jogador entre em ação, qualquer momento uma das crianças novatas sai para o lugar. Ok. Beleza, pessoal, já podem voltar a se matar. Ai. Já podem voltar a matar-se. E atingir. Eita. Isso doeu. Carta pelona invocada. Bullshit! Vamos sugar o seu sangue! O inimigo jogou uma carta! Líderes inimigos podem jogar cartas apelonas durante o combate para ganhar uma vantagem justa. Poderes apelões são limitados a apenas algum uso, mas são muito poderosos. Agora mesmo o Kyle acabou de molhar um dos seus embuscadores élficos. Para um vampiro, com vida aumentada e novos ataques. Ah, não, jogaram uma carta pelona. Eles meio que podem trapacear um pouco. Sua vez, novato! Ai, eu sou a escuridão. Uau, que batalha! Vamos voltar pro castelo. Certo, novato, o treinamento acabou. Você deu uma boa lição naquele pessoal. Agora pode ir jogar com seus amigos. Você deu uma boa lição. Como pode ver, a gente teve que mudar umas coisas porque alguém, um idiota aí, decidiu ficar apelão e estragar a vara da verdade. Daí todo mundo quis ficar apelão também. Daí a gente resolveu brincar de super-herói e essa mesma pessoa ficou apelona de novo e estragou a porra toda. E por causa dessa pessoa, a gente criou umas regras e ninguém curtiu e começou a brigar. E aí a gente entrou em guerra. Olha,
Com esse novo sistema, seu poder tá nas cartas que você tirar. E você só começa com duas. Então, sem apelação. Quero ver estragar esse jogo. Você dá um jeito. E mesmo você sendo rei, você vai ter que seguir as regras. Porque aqui é a América. Você é rei de duas cartas. Parabéns. Olha só. O Clyde ficou sabendo que os elfos estão preparando um ataque contra o nosso reino. Ele foi visto avançando perto do Lago Stark. Ou matamos eles, ou nos matam. Novato, essa missão é perigosa. Então vou te juntar com outros novatos que se mudaram pra cá. E se liga, você é o novato de verdade. Os outros vão trabalhar pra você porque você é o mais importante. Você que manda. E eu vou numerar vocês. É aleatório e nada demais. Mas talvez você não seja o número um. Só que pra mim, você ainda é o melhor. Você que importa. Mesmo que seja o número 4. Boa sorte. Novato, agora que sabe jogar, não inventa de trapacear. Agora que sabe jogar, não vale fazer batota. Ia, meu. Mas vale mandar peitos peidalhosos, ó. Poxa, você não pode levar uma flecha por mim se não souber onde o pessoal tá lutando. Vai pro Castelo Koopa. Vem cá que eu vou mostrar como guerrear por mim. E traz seus amigos, se não forem frouxos. Vem cá que eu mostro como essa guerrear é por mim. Mesa de guerra. Escolha sua missão no mapa. Fala quando quiser ir pras linhas de frente. Você pode entrar no jogo de outra pessoa. Nem todo mundo leva jeito pra liderar. Busca de partidas. Seleciona no botão de organização de partidas com... Só marca o seu nome aqui se quiser alguns reforços. Eu trago o pessoal aleatório se você não tiver amigos. De qualquer jeito, volta pra mesa de guerra quando puder. De volta ao mapa. Começamos quando estiverem prontos. Capítulo 1. Se quiser ajustar a dificuldade, faça isso aqui. Normal, fácil, normal, difícil, normal. Selecione um capítulo e use o botão iniciar a partida para sair do menu. Ok, capítulo 1. Amiguinhos, vamos iniciar o capítulo 1. Ok, muito obrigada por estarem aí. Muito obrigada mesmo. Lago... Stark. Tá pronto? Excelente. Usa o portal para embarcar na sua missão. O portal. Ok, vamos embarcar na missão e a capítulo 1 vai ficar... Tá com a cara de quem quer causar. Bom, eu tenho um montão de armas. Opa! Pelo menos alguma coisa nova eu vou ter para você levar. Tens alguma coisa nova? Uma arma de longo alcance aqui. Aqui, experimenta esse cajado de mago. Seleciona o cajado para equipar. Caraças. Equipar cajado. Não é tão bom quanto o meu, mas serve. Você vai achar várias armas e poderes por aí. Passa aqui quando quiser mudar. Ok. Mandou bem. Pode voltar quando quiser. E aqui? Armas. Equipado. Espada e adaga. E poderes. O peido. Ô novato, usa o banheiro antes de irmos. Meu exército não faz pausa para o banheiro. Usa o banheiro antes de irmos. Meu exército não faz pausa para o banheiro. Amiguinhos, bora lá. Eu estava-te a dizer há bocadinho. Pressione L2 para disparar. Pumba! Adeus e até ao próximo episódio. Fui!